feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could... I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Aí, hoje o homem aí, tá pra preconceito, tá ligado? Vai acompanhando que vai sair com os kits pesadão, filho. Ixi, tá ligado. Acosta meu avô, viu? Pesadão, olha esse aí, ó. Tá fazendo as peças dele. Lady Moser! É. Ó, P. Pô, essa aqui é uma conviva, avô. Essa aqui é grande, grande. É P, ué? Essa é grande. Essa é P. P. Essa é pro parceiro ali, essa aqui da Lady. Essa é pra Lady Moser! Aí, ó. Mais uma, pai. Joga no peito pra Ronaldinho Gaúcho. É. Tomada. Pé. E pé também. A roupa de fim de ano vai sair de Natal, de Ano Novo, de Carnaval. Deixa eu ver, professor. Deixa eu ver. Uma dessa daqui. Essa é quatro, mano. Tá um giro no planeta Terra. Ei, parceiro, tu que junto com essa vai, Bruno. Pai, não é conjunto, mas combina. Combina, não? Uhum. E aí, jogador? Foi tu que inventou essa, pai? Esse bem filho, gostou? Filho, filho, essa daqui. Bruno, no samba, você é forte. Tá na melhor do Brasil, tá na melhor do Brasil. Você bebe, Ney? Não, só suco. Tem um suco da hora, ele também. Eu já tô tomando gel de laranja. Mas, pega o drink do Revoadinha pra ele. Ele botou uma baixinha no suco, delicioso. Drink do Revoadinha. E essa aqui é o que? Aí você não provou, não? Prova lá também. Prova lá. Ah, essa daqui não tem como ficar ruim, não. Pô, posso parar. Oxe, prova o quê? Ah, ele é resenha demais, João. Tinha uma resenha toda hora. Você não tem como ficar ruim, não, pai. Não tem como ficar ruim. Pera aí. E o cara não tem como ficar bom tomando isso aqui, umas quatro dessa, não, viu? Quatro dessa daqui, o cara. João, o cara tá fazendo roupa, tu tá reprovando, pô. A minha eu não provo, não, pai. Não tem como ficar ruim com essa roupa, não. Qualquer uma, né? Você já bota assim, vê como é que tá. Aqui eu vou pro aniversário 15 anos, casamento, tudo. Eu, tá, esse diga aí. Se tomar quatro desse, o cara fica igual a briga no samba. A minha XL, quem usa P é esse daqui, ó. PP. Daí, essa ficou da hora, para. Negócio de graça, né? Tô toda hora aqui, viu, meu filho? Drink do Brunão, pra ficar bêbado, é como daqui no Japão. Ah, é por causa de... Ah, mas aí, que me tá Você é louco, eu tô vendo. Esse é muito top. Olha o design, né? Tá vendo? Deixa eu ver se não. Tem uma cor diferente, né? É, cinzona. Isso aqui é pesado. Esse aqui é igual, só que escuta XL. É P também. Como que é? Qual que é esse drink aí, pai? Isso aqui é gin. Tá tropical. Ginzinho tropical aí, ó. Só na tatua preconceito, né, filho? Naiqueira, é selecionada pra você, né? Chega primeiro aqui pra depois chegar no resto do mundo, né, obrigado, pai? Obrigado, né? Que aqui é a vitrine, né, pai? Peça do Kevin, pai. Eu peguei uma. É vários modelos. É de Kevin, né? É. Fez cinco modelos dele. Elezinho. Elezinho. Esse aqui é foda. Mãe dele tava aí hoje, pô. Dona Val veio ontem. Tá bom, não. Que frio faz aqui em São Paulo, desde meu Deus. Cara, tá calor ainda lá no Nordeste, né? Tá calor ainda. Acostumado com o Nordeste, calor. Aí, ó, já fala pra galera aí, ó. Vai ter Dadá e Livinho, né? É isso mesmo, galera. Vai ter Dadá, vai ser Livinho, um pra um, né? Aqui em São Paulo, já teve o primeiro. Dadá venceu o Livinho no Shootout.
que é quase um pênalti, né, irmão? O pessoal do futsal sabe o que é. Shootout, 5 segundos pra concluir em gol. Aí teve de vir da Boladão, né? Da Boladão venceu o primeiro jogo. E agora vai ter a revanche, né? Dia 18. Dia 18. Dada Boladão tá treinando. Não sei como tá o futebol dele, viu? Como vem acompanhando ele. O futebol dele, né? Vem acompanhando a carreira dele, música e tal. O Dada tá focado. Dada tá. Tá focado, não. Voltou a focar, né? Também tá na música, é porque é muito difícil o cara cantar e jogar ao mesmo tempo, né? Voltou a focar. Ganhou pra Juninho Manela, né? Que é o 01 do YouTube aí. Juninho Manela também vai pegar o Lucaneta. Vários jogos de 1-1 aí, mano. E jogo do Livinho e Dada Boladão valendo R$25.000. Quando tá comendo, hein? Quando vai comer. Aí, rapaziada, aguarde. Livinho, deixa nos comentários quem vocês acham que vai ganhar esse jogo aí. Ó. Livinho, Dada Boladão, a revanche. Livinho perdeu o primeiro jogo, vai ter o segundo. Vai ser aqui em São Paulo. É, mas o Livinho também como? O Livinho é um atleta, pô. O chão é... E aí, pai? Da hora? Pode? E aí, pessoal? Da hora? Olha aí. A sobre Daniel. Os caras estão perguntando, né? A sobre Daniel. Os caras estão na página falando, cara, a página é sobre Bruno Vinícius? Só sai. É só sobre Daniel e sobre Rian aqui, ó. Caralho, mano. Nós começamos com a Sobre Funk, eles tinham nem 300 mil seguidores. Mas já dava, já custava, os caras já postavam uns bagulho nossos. Hoje em dia os caras têm 2 milhões, nem liga mais pra nós, tio. Tá vendo? Tá bom. Os caras tá saindo mais que os MC, mentira, mano. Mentira. Tá saindo mais que os MC lá. Pra postar um bagulho nosso lá, nós temos que ficar chorando, família. É, também todo dia, 10 vezes por dia. Tá lá embaixo, tem que correr pra cá. Olha os caras aí, ó. Os caras falaram, mano, eu quero só as coisas mais caras que tiver na loja. Ixi, não importa nem a marca. Olha, eu trouxe esses caras aqui, ó, a parte exclusiva. Meu amigo. É, tem uns aqui é pra cair o cabelo, viu? Tem uns bootzinhos aqui, ó. Aqui é pra cair o cabelo. Olha aquele chinelo ali, Ney. Oxe, olha aquele sapato que eu quero usar. É, ele mesmo. É esse aqui, né? É. 8 mil? Uhum. Olha a chinela aqui, ó. Focada. Dedé, baby, Dedé. Aí, ó. Dedé só gosta de chinela assim, ó. Que é tromba. Dedé usa Dedés. Que é pra cair o cabelo, vou ler de moto aí. Aqui é pra mozinho, matar. Pai, eu liguei pra te argolar agora, pai. Liguei pra te argolar mesmo. Eu sei que tu gosta. Eu sei que tu gosta, liguei pra te argolar mesmo. É Balmain que tu gosta, né? É Balmain, tô na maior e melhor loja de São Paulo, isso. Se tu não conhecer Brunão, tu não conhece ninguém. Se tu não conhece Brunão, vendedor de roupa, tu não conhece ninguém. Tá sem internet. Liguei pra te argolar. Porém, dá pra mim não, viu, pai? Tu é doido, meu Deus. Ele só assim, nem filma ele direto. Olha, nem quando, nada, pai. Nem quando bota a câmera nele, os seguidores nele, é só lá, vai no site pra ver o que dá o valor, mano. É uma vez um sapato de 12 mil reais, galera. Tu mandou. Sério? Toda vez que nem filma ele, é resenha. Vai querer alguma coisa, pai? Passa o contato dele pra tu. É que tu liga. Manda passar, vê se ele tem um labotãozinho. Tem labotão? Que é labotão? Tem assim, ó. Tem que respeitar. Manda o homem falar comigo aí. Vambora, meu filho. Deus, vambora. Deus, já Deus, faz a encomenda Deus. Agora, ó. Meu Deus. Vou mandar aqui no zap aqui. Vou mandar. Vai, vai, vai. Eu tava em São Paulo quarta-feira, pô. Aí, ó. Por que não passou aqui? Na maior loja de São Paulo, não passou aqui, ó. Meu Deus, meu Deus. Se vir pra São Paulo não passar aqui, é uma coisa que não vim pra São Paulo, pai. Aí, ó, Eric. Os caras viram a cena da mulher lá que você ganhou. Esse cara viu? Da hora. Você é louco? Então. Hora de filmar ele falou pra mim ir embora, cara. Falou, já acabou. Você é louco, marca. Olha que hora de filmar ele falou, mano, agora pode ir embora. Tá suave, eu já filmou já. Tô apaixonado por mim. Tá ligado. Ganhou meu coração, apresentando o filme. Fala galerinha, não perca dia 17, Toguro versus Brunão, era pro Gata Armada valendo 100 mil reais. E você, vai em quem? Vai em Toguro ou vai em Brunão? Façam as suas apostas. Toguro só deve treinar, só academia, tio. Toguro deve ser ruim no futebol. Durão, ele deve ser durão.
Só fica pegando ferro, não deve ter uma habilidade. Papai já é como, já, né? É, aí, Toguro, era pra estar armado. Só não pode correr. Ou pega ou corre. Ui! É isso aí, rapaziada. Os parceiros de Recife aí, ó. Derrubou a loja. Total aí pra vocês. Quanto que deu o total, Cardoso? 14.900. 14.900, ó. Lá, só Lacoste. Levaram o Jordan. Ó, só as lá pesadas, hein, rapaziada. Tá ligado, Tatuapé tua pé conceito aí. Obrigado, hein, irmão. Tamo junto. É o Brunão. É, nóis, mano. É a melhor de São Paulo, tem que respeitar. Derrubaram, filho. Esquece.